Gente, vamos voltar aqui. A gente está no shopping. Você tá ligado que essa parada aqui é pra não haver furto, né? Vem. É, pego aqui a sacola, deixa aqui. Caralho. Caralho, eles colocam o bagulho tão grudado aqui, gente, que é pra você, tipo, não roubar. Eu acho que amassei a chave. Moço. Falou, seu. Licença, eu acho que eu amassei a chave aqui, velho. Amassou sem querer? Eu acho. Obrigado. Tranquilo? Bota aí o pacote aí. Estou entrando na loja agora, né? Isso. Beleza. Não teria como sair, né? É meu filho. Valeu. É. Vamos lá. Gente, é muita coisa tipo pra informática. Mouse, teclado, pra caralho, velho. É muita coisa. Da Logitech, olha. R$ 64. Material. Nossa, tudo quanto é tipo de coisa, velho. Aqui é grande pra caralho. Mano, eu vou passar aqui rapidinho. Só pra vocês verem, ó. Tudo pra computador, cara. Tudo. Disquete, modem. Olha só, cara. Tudo. Velho, eu não vou sair desse trem aqui hoje, não, velho. Monitor. Olha esse monitor, gente. Que lindo. Depois eu tenho até que ver se eles não vão brigar da gente estar filmando aqui, porque esse povo aqui é sinistro. 324. Olha lá, olha lá. Nossa. Oh, good. Nice. Quase que eu chamo ela pra participar do canal. Menina linda, velho. Quase que eu chamei ela pra falar um oi pro canal. Olha aqui, galera. Fone pra caralho, velho. É muito fone, velho. Cara, deve ter namorado. Eu aposto. No have. No. You crazy? Can me replace? Danger. So beautiful. Oi! Chama o Igor lá. Irmão, pode tirar aqui? A gente pode, só passou pô, aqui. Pode. Tem problema filmar não, né? Que a gente tem um canal na internet e a gente tá filmando. Você tem que ver com o gerente ali, meu brother. Tem que ver. Ver com ele. Chama ele ali pra gente. I think it's have no problem. Yeah. Oi? Vocês são da onde? A gente é de Iguaçuí, Espírito Santo mesmo. Entendi. Entendeu? Mas eu tenho um canal Balada Prime. Aí a gente sai visitando as cidades e filmando, mostrando as lojas e tal. Entendi. Entendeu? Não é propaganda nenhuma, não. A mulher sumiu, cara. A menina saiu lá com o pai dela, ó. Por que que você tava caçando ela? É porque eu ia pedir ela ajuda. O cara lá não gostou muito da filmagem, não, mano. Mas eu não tô nem aí, que se foda. Tá, você ia pedir pra ajudar aqui. Ó, o segurança. Eu ia pedir ela pra orientar a gente aqui no shopping. Aqui, ia pedir ela pra aparecer um pouquinho. Ah. Vê se o Enzo desencalha. Ô, Enzo, tô arrumando mulher pra você, Enzo. Renê, o inscrito do canal. Ah, ok. Ah, cara. A gente desceu aqui, não desceu? A gente subiu. A gente subiu lá, cara. Tem até que ter medo mesmo pra não se perder. Pô, aqui é grande pra porra, velho. Quê? Aqui é grande. Vai descer? Ué, vão descendo. Onde a gente foi, essa porra mesmo. O que que a gente vai descer? Cara? Gente, vamos descer. Nossa, tem outra praça de alimentação lá.
Ih, aqui não tem nada não, vamos subir. Yeah, ok. Aqui é o estacionamento. Let's go. Yeah. Desceu pra subir, what the fuck? Só pra ver, né? Eu não sabia o que que tinha aqui, o que que ia rolar. Ah, ela é a área de criança, cara. Ah, fuck. Vem. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. No problems, relax. Gente do céu, essa porra é grande pra caralho, mano. É gigante, olha só. Esse shopping é grande pra burro, velho. Ali, ó, é ali que a gente veio, cara, na área da sorveteria. Ah. Agora eu acho que nós vamos se perder nesse bagulho cedo, cedo, mano. Mas vamos nada, filho. Te dou uma ajudinha. Gato, você não agarrar o pé aí. Hã? Ali, cadeira de massagem. É. Quem quiser pegar uma cadeira de massagem. Eu fui falar com o cara se assim, não tinha um problema de filmada. Aí o cara pegou e falou que tinha que ver com o gerente, que ver com o gerente. Nossa, olha que loira linda. Que par de olhos. Ah, mas é velha pra caralho. Palafanha ali, olha o trenzinho ali, vai no trenzinho, eu pago pra você lá. Quem quer andar no trenzinho? Are you kidding me? Vamos andar no trenzinho. Yes? So funny, so funny you. You are. No problems. You have money? I have. Então, tem dinheiro pra gastar mesmo. Yeah. Vai andar de trenzinho? What the fuck? Aí, chama uma criancinha daqui, ela fala, vamos andar de trenzinho. Gente, nós somos doidos, velho. Pois ainda vou até tomar um cappuccino aqui, velho. Agora só tem um negócio, vocês precisam ver o que, que nós fizemos, mano. Eu e ele lá atrás, lá a gente tava na loja, daí a gente pegou e comprou. É, umas paradas aqui. Ah. Aí falamos o quê? Falamos com a menina. É, ela falou assim, ah não, esse dinheiro, essa nota tá grande, arruma uma nota menor. Eu falei, eu arrumo, mas você vai me dar seu telefone? A menina ficou quieta, não me respondeu, né? Que vapo, cara. Caralho, é o cabelão do cara. Beautiful, né? Agora é grande pra caralho esse shopping. É, vai a cor. Vambora, vambora, vambora. Já tem 8 minutos de filmagem. Gente, sabe se vocês têm noção? Como é que esse bagulho é grande? É, todo mundo tá vendo um pontinho vermelho e vendo que tá filmando, mas. I don't care. I don't care. A Cipolate lá embaixo, ó. Caralho, é muito grande, Eric. É grande demais esse trem, mano. Tem que ver com o gerente. Que gerente, doido? Olha os doidão ali. Derrubaram na cadeira de a pouco. Califórnia, Grinks, Free Grace. No problems, que like. Olha lá, quer tirar uma foto com o homem da lua? Lá vai lá e tira. Eu tenho que ter cara vem aqui. Olha o Cinemark, ó, galera. Vamos ver qual filme que tá. Depois vão ali no. No quê? Olha que fone lindo. Ah não, mano. Vamos ali nessa loja de videogame. Brother, caralho. Vou perguntar o cara depois se pode. Boa tarde, tudo bem?
Então, meu nome é Eduardo Ribeiro, eu sou lá de Guaçuí, Espírito Santo. Tem um canal, o nome do canal é Balada Prime. Tudo bem se a gente mostrar essa loja pra galera do canal aqui? Não, mas pode ficar pode pra você. Pode? Dá um oi aí, galera. A gente tá na loja aqui no shopping em Vitória. Shopping, shopping Vila Velha. Vila Velha. Gilmar. Né? Gilmar, esse é o? Wellington. Wellington. E a gente vai mostrar aqui, galera, beleza? Aqui os volantes. Normais. Esse pega em PS4, não pega? Pega, Ferrari pega. Pega, né? Então, de boa, fone, gabinete. Muito interessante, velho. Muito interessante. Olha, muita coisa. Daí a gente pede assim porque tem muita gente que não deixa. Mas o cara tem uma cara de ser do caralho. Mike, fone pra caralho, muita coisa. Eu vou parar de pedir pra mostrar, velho. Olha, o fone. Esse V12 aqui, muito lindo. Daí o fone, muito legal. Maravilhoso. Olha os jogos, ó. Vamos ver os jogos. Nossa, jogos, velho. Os preços são doideira. Minecraft? Far Cry. Far Cry. No Man's Sky. Massa, massa. Vambora, vambora. Gente, obrigado, tá? Valeu, valeu. Então, a gente pediu o cara pra mostrar, mas o cara tem uma cara meio de que sangamonga. Daí a gente só falou pra educação, mano. Que não dá vontade de falar porra nenhuma, não, porque o cara é mó doido. Aí, ó, parte de brinquedo de criança. Vou ver os horários que tem. Daí no cinema. Combo Expresso. Vamos ver o que que tem aqui. Hoje, 19, né? Aham. Homem-Aranha de volta ao lar, caralho. Que vão ver DPA o caralho. Homem-Aranha de volta ao lar. Anabelle 2, maneiro. Planeta dos Macacos, maneiro. Não, o Planeta dos Macacos é legendado, pô. Mas por que que só tem... Só tem legendado, cara. Só tem Planeta dos Macacos legendados? Oh, que pena, cara. Galera, só tem legendado, velho. Deixa eu ver qual é o preço. Tá ok, obrigado. Vambora. Legendado, cara. É triste. Obrigado, tá? Ah, eu fico puto porque tem hora que você perde os caras, eu vou mostrar sua loja, daí o cara fala, ah não, beleza, os caras ficam olhando como se você fosse um bandido. Então daí a gente pega e faz escondido mesmo. Se foda. Saraiva, velho. O cara acha que a gente é bandido, velho. Eu fico olhando esse estranho, mandando um chefe nos caras, velho. É. A Saraiva é só livre. A gente vai comprar nada, eu acho. O quê? Só na praça alimentação. Eu acho, porque... Cara...
Relógio de trincheira, bateria, violão, violino. Relógio de trincheira, loja de perfume. Obrigado, boa tarde, tudo bem? Show, vou comprar. É. Aí se falar inglês, você ganha mais fora. Ela ficou me olhando, eu acho. É, pena que eu não vou comprar agora. Se ela viesse junto, eu comprava. Eu tenho até medo. Não, velho, acho que eu tenho até que voltar lá e mostrar aquela mulher. Porra! Chama o bombeiro. É ruim de eu voltar pra casa hoje. Saúde. Quem sabe faz ao vivo. Onde que é a parada do McFlower, hein? Praça de alimentação? É. Cara, se eu for perguntar, eu vou ter que perguntar em inglês. Ai, a mulher não vai saber te responder. É? Bate não, moça, você é tão lindo. Isso não. Uma falando na tapa na cara da outra, é tão bonito. Bora perguntar pra alguém. Ah, lá! A chama, nós vamos comer, mano. Cara, eu não vou jogar fora, não. A moça é muito linda. Se tu não conseguir cantar ela, eu canto. Ah, agora eu botei fé, hein? Paga até o McFlower duplo. Tá doido, eu que grande. Mano, olha essa praça de alimentação. Vou dar uma chacharinha. Olha como é que é grande. Moça, você quer ficar famosa? Não respondeu, não quer. Não quer ficar famosa, não. Acho que eu vou até ser expulso desse shopping se eu continuar nesse mapa. Cadê meu óculos? Maybe in your pocket. Eu acho que eu perdi meu óculos. Merda. Vai lá e compra dois McFlower. Dois McFlower. Eu vou comprar. Oi? Ovo maltinho. Oi. Eu vou pagar, tá? Relaxa. Se a gente vai andar na praça de alimentação, vai comer. Cara, como é que o pessoal daqui é meio estranho? É meio estranho. Gente, desculpa os poucos vídeos que a gente estava fazendo, porque é meio complicado você filmar no hotel, filmar em outros lugares, as pessoas ficam olhando, você precisa ver como os caras das lojas ficaram me olhando. Lá na Americanas, a gente está sendo americano em uma loja de jogos lá, estamos aqui na praça de alimentação, prestou numa sessão de informática. Se liga no casal que foi do meu lado. Não, mas vamos tomar um McFlurry de primeira, não comer nem alguma coisa antes. Não, depois a gente come agora. Eu quero ver se eu como aquela. Não posso falar. Cara, é muita doideira. Então, muita gente vai achar que eu tô ostentando, que eu tô querendo aparecer, que faz o Brasil melhor, mais lindo e tal.
Não tem nada a ver, velho. Eu só tô mostrando porque muita gente do canal pediu. Onde você for, você mostra. Então eu tô mostrando. Aqui essa moeda vale muito mais. É melhor que hoje, beleza? Cadê aquelas moedinhas? Quê? Aquelas moedinhas que eu te dei. Moedinha. Pra passar a vontade, né? Nossa, meu bolso tá cheio de dinheiro. Pega a moedinha do mundo. Quero o troco. Ah, acabei de fazer uma caridade, viu, mano? Tchau. Let's go, bye. Acabei de fazer uma caridade. Doei pro Instituto McDonald's. R$1,50. Vinha até para as crianças. Ali. Senta perto daquela moça ali. Eu acho que ela vai deixar eu dar um oi pro canal. A gente vai comer uma paradinha aqui, ó. É, rapaziada. A gente vai sentar aqui, dar uma olhadinha naquelas duas que vão lá atrás, tá? Muito bonito. Mas daqui a pouco eu vou ter que parar esse vídeo aqui, porque a gente vai comer e o segurança parece estar de olho em mim. Então. Valeu, daqui a pouco a gente volta aí, vamos ver se a gente bota outra filmagem que já foi 20 minutos. Valeu, Balada Prime. Tamo junto. Valeu.